Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma edição do nosso TJ Regional, que destaca para você. Usar preservativo e lutar contra o preconceito. AIDS tem tratamento. CAPS celebra o seu Natal. Prefeitura de Tucuruí celebra o Natal na Praça do Rotary. O TJ Regional de hoje já está no ar. Mauro Jurandir Gonçalves, do município de Breu Branco, foi o ganhador da semana da promoção Gameplay, uma promoção realizada em parceria da Rádio Floresta com a Loja Centro. Mauro, como é que foi participar dessa promoção entre a Rádio Floresta e a Loja Centro? Foi uma emoção muito boa, ter as perguntas meio complexas, mas pela minha vitória eu tenho que agradecer primeiramente a Deus. Em segundo lugar, minha mulher, que me apoiou. Quero agradecer também meus amigos da faculdade, que me ajudaram. O Jodaías, o Rei da Salada. O Edinaldo, Carequinha. E quero mandar um abraço também para o meu pai. E agora, esse prêmio veio numa hora boa, bem na véspera de Natal? Foi, veio numa hora boa. Vou comprar um presentão para a mulher. Só comemorar? É, só comemorar, só alegria. Antoniel, a Loja Centro sempre desenvolvendo parcerias, mas quem ganha sempre é o cliente. É isso mesmo, a Loja Centro sempre abraçando essas causas. É um prazer muito grande, mais uma vez, estar entregando aos nossos clientes, né, do Gameplay. A Loja Centro agora, final de ano, agora está fazendo um grande sorteio, né? A realização da Assis Loja Centro, né? Você comprando aqui na Loja Centro, você vai concorrer a um carro e mais 10 prêmios no valor de R$500, né? Você vai concorrer aqui comprando aquilo, móveis, eletrodomésticos, fogões, tudo para o celular, televisores e muito mais. A Loja Centro não perde tempo. Você que quer presentear, pode dar uma passadinha com a gente lá nos setores de calçados e confecções. Dê de presente para o seu amado, sua amada, seu vizinho, amigo secreto, perfumes de presente, calçados da melhor qualidade, menor preço, tudo é aqui na Loja Centro. Facilidade muito grande, é aqui na Loja Centro. Você já conhece, setores de calçados e confecções na Loja Centro, móveis, eletrodomésticos, tudo para você. Melhor presente de Natal está aqui na Loja Centro, seu centro de compras. O mês de dezembro representa um alerta e a conscientização da comunidade sobre os cuidados para evitar a AIDS, uma doença grave e que ainda não tem cura. Durante todo este mês de dezembro está sendo desenvolvida uma grande mobilização nacional sobre a prevenção ao HIV e à AIDS. O Dezembro Vermelho tem como intuito chamar a atenção da população para medidas de prevenção, assistência, proteção e promoção dos direitos humanos das pessoas vivendo com HIV. Segundo dados do Boletim Epidemiológico do Ministério da Saúde 2016, o Brasil tem hoje uma das maiores coberturas de tratamento antirretroviral nos países de baixa e média renda, onde mais de 50% das pessoas com HIV recebem o tratamento. O paciente fez o teste, deu positivo, ele é encaminhado para passar com o médico infectologista, que é o especialista nos pacientes que possuem o vírus do HIV ou já estão com a doença AIDS instalada. A médica avalia esse paciente e se esse paciente já tiver condições que eu digo, o quadro clínico dele, as funções vitais, as funções de fígado, de rins, estiverem funcionando em boas condições, já entra com a medicação. Então, é fornecido diretamente no CTA, os exames para acompanhamento também são feitos aqui no nosso município. Então, hoje nós temos um acompanhamento muito bom para esses pacientes, né? Mas precisamos que venham fazer o teste. Em Tucuruí, a Secretaria de Saúde da cidade realizou várias ações, como atividades educativas, campanhas de conscientização e palestras sobre o tema. O Dezembro Vermelho, ele objetiva chamar a atenção das pessoas na questão da proteção, do preconceito, de vamos buscar o diagnóstico, não é porque eu nunca fiz teste que eu não tenho, de repente eu nem sei que tenho, estou sem sintomas e acho que está tudo bem. O Centro de Testagem e Aconselhamento do município monitora os dados de pessoas com a doença. Em 2015, foram 73 casos novos. Em 2016, 112. E em 2017, até o início deste mês, 51 novos casos foram registrados na cidade. Nós tivemos já
51 casos novos durante o ano de 2017. É um quantitativo ainda significativo, né? Ainda é preocupante, porque o próprio Ministério da Saúde faz uma estimativa de que para cada caso confirmado, eu tenho 50 não confirmados. O que é isso? A rede de relacionamento que esses casos positivos tiveram, né? A AIDS é uma doença causada pelo vírus HIV. Ela é transmitida principalmente através do contato sexual desprotegido com uma pessoa contaminada, mas também pode ser transmitida por transfusão sanguínea e compartilhamento de objetos perfurantes, como agulhas. Ser HIV positivo não é o mesmo que ter AIDS. A AIDS é um estágio mais avançado da doença, onde o sistema imunológico já está bem debilitado, podendo causar um grande impacto no sistema imunológico da pessoa, deixando o paciente exposto a doenças oportunistas, como a pneumonia. A AIDS não tem cara, não tem cor, não tem idade, não tem sexo. Todos nós precisamos lutar contra essa doença, né? Não tem cura, tem tratamento. Hoje, ela é considerada uma doença crônica. O que é isso? É uma doença que, se o paciente trata, ele vive com o mínimo de sintomas possíveis. E por isso é tão importante e necessário uma proteção eficiente contra ela. O uso do preservativo é fundamental para evitar a doença. Acabar com o preconceito é outra grande batalha. Uma pessoa com o diagnóstico fechado e recebendo os medicamentos adequados pode sim viver bem com a doença. Infelizmente, o que nós ainda temos muito hoje é o preconceito. E isso eu digo de carteirinha. O preconceito é a pior doença. Pior do que o HIV é o preconceito que as pessoas têm. Às vezes até consigo mesmo. Então, faça o teste, procure a unidade, se der positivo, nós estamos aqui para dar o suporte, para conduzir você no seu tratamento. E se você tiver alguém próximo de você que tenha a doença, ajude, apoie, né? Todos contra essa doença, todos nessa luta. O Prêmio Facin realiza a entrega de presentes de Natal em Breu Branco. A expectativa para o recebimento do presente era grande em Breu Branco. Crianças como Mike aguardavam ansiosos pelo Papai Noel. Minha expectativa está boa. Vai ficar feliz com o presente? Vou. O que você espera? Eu espero um avião. E aí, veio receber o seu brinquedo aqui? Sim. Tá gostando? O que você espera ganhar? Um caminhão. Pessoas como o seu Antônio se sentem felizes pela iniciativa do Facin e faz, inclusive, agradecimentos pela contribuição. Essa é uma felicidade, né? Porque ter essa iniciativa do Facin, coisa que ninguém se via falar ainda, né? E agora foi criada aqui em Tucuruí, Breu. Aí só agradecer pela presença de vocês, estar realizando mais um evento aqui na cidade. Bruna Amorim fala da alegria sobre poder fazer parte deste momento tão especial. Para a gente é uma grande alegria, é uma grande satisfação ver a alegria no rosto de cada criança que está recebendo hoje lanche e presente do nosso Papai Noel, a nossa ação antecipada do Natal para a cidade de Breu Branco. Estamos aqui no bairro Batata com a turma do Facin fazendo essa ação com muita alegria. E por aqui também está o Papai Noel, né? Papai Noel, e aí, como é que se sente fazendo parte desse momento? Felicidade muito grande, muitas crianças sendo beneficiadas pelo Facin. Você que nunca adquiriu o seu bilhete voluntário do Facin, adquire, porque você está ajudando, em primeiro lugar, a parte social dos municípios de Tucuruí e Breu Branco e ajude muitas pessoas a ser ajudadas. Prêmio Facin. Papai Noel feliz, criança feliz e agradecendo pelo presente. Cuidado, Facin. A Prefeitura de Tucuruí vai iniciar hoje à noite uma programação alusiva ao Natal. Serão 3 dias de apresentações culturais na Praça do Rotary, no centro da cidade. A repórter Juliane Santos tem outras informações. E quem vai explicar pra gente como é que vai acontecer essa programação de Natal aqui em Tucuruí é o Elielson Lisboa, que já está aqui ao meu lado. Tudo bem, Elielson? Conta pra gente como é que vai funcionar essa programação na Praça do Rotary, que começa hoje à noite. Olá, Juliana. Olha, hoje começa a programação do Alto de Natal da Prefeitura, que a gente convida toda a população para se fazer presente à Praça do Rotary. E vai ter muitas apresentações, dança, teatro, música,
todos os artistas se reuniram para fazer essa festa maravilhosa para a população de Tucuruí. Agora, muito importante também, que vai ter inclusive esporte misturado, que vai ter aí uma apresentação de capoeira no meio. Vai sim, vai ter a capoeira, né? O pessoal da capoeira vai estar dando todo o apoio para a gente nesse Alto de Natal, já fazer todo o evento voltado à nossa cultura do município, né? E o mais importante também, que sexta e sábado, hoje começa a abertura, vai até o dia 23, né? Mas amanhã, sexta e sábado, vai acontecer o Alto de Natal, que os artistas do grupo Aqui Tem Cultura se reuniram para dar esse presente à população. E o importante é que quem interpreta Maria e José, esse ano são dois cadeirantes que emocionaram todo mundo nos ensaios de ontem. Então, Tucuruí todo está convidado para não perder a programação de Natal da Prefeitura Municipal de Tucuruí, começa hoje, na Praça do Rota, e vai até dia 23. Então é isso, você já sabe, um programa especial para toda a família a partir das 19 horas na Praça do Rotary com muitas apresentações. É o Natal da Prefeitura de Tucuruí. O Centro de Atenção Psicossocial realizou esta semana uma grande festa de encerramento das atividades deste ano. Nossa equipe acompanhou tudinho. Durante todo o ano, são mais de 8 mil pessoas atendidas no centro, mas cerca de 30 são pacientes regulares. E para encerrar as atividades de 2017, a coordenação do CAPES realizou uma confraternização entre profissionais, pacientes e familiares. Teve coral e muita interatividade. O espaço foi todo decorado e com um clima natalino, todos se divertiram. Teve distribuição de brindes personalizados. Flaviana da Silva diz que se sente muito feliz em participar desta festa. Eu estou muito feliz, né, porque essa festa aqui é muito legal, né? É muito legal e eu gosto de estar aqui. Kate Oliveira conta que teve depressão profunda após a morte da filha. Encontrou conforto nas pessoas e no tratamento que recebe no CAPES. Eu cheguei, depois da morte da minha filha, eu fiquei louca realmente. Eu arranquei todos os meus cabelos, eu me machucava. Eu fiquei várias vezes no regional internada e com a ajuda dessa família, porque eu me considero aqui uma família. Eu amo minha médica, Marília, todos, não tem extinção, todos para mim são uma benção. Hoje eu sou muito diferente, eu já consegui até pegar o meu neto para ficar comigo, que eu só passava as férias. Hoje eu já faço artesanato. Eu me sinto muito bem, aqui eles tratam a gente como uma mãe. Eu nunca tive mãe, mas eu acho que aqui é uma mãe. Para a assistente social Marília Mouzinho, a arte tem transformado a vida de muita gente por aqui. O nosso forte aqui é a arte, né? Que se notou que a arte faz com que eles melhorem muito a sua autoestima. Então eles pintam, eles dançam, eles cantam, eles estão sempre muito felizes. Por incrível que pareça, os nossos usuários são 10 na alegria. Muita energia, né? E seguem direitinho as recomendações de todos os nossos profissionais, psiquiatras, que é o Dr. Geraldo Salles e a doutora Lenise Barros. Assim nós vamos encerrando mais esta edição do nosso TJ Regional, agradecendo a você pelo carinho, pela audiência e, é claro, a toda a nossa equipe pelo belíssimo trabalho. Uma boa noite a todos vocês e até amanhã, se assim Deus nos permitir.